Renan, aí abre isso aqui. Meu Deus. Vem cá. Tá, bichinho. Você não, quer dormir lá comigo, Renan? Eu vou bosta. Nossa, aqui a temperatura, tá quente, olha aqui, a temperatura que tá aqui, calma aí. Não, eu mostrei que horário que é. É uma, deixa eu ver agora. Aqui, ó. 14 graus, mano. 14 graus, 1h20 da manhã. Nossa, eu demorei tudo isso aqui pra passar pra lá na janela. Tá, nossa, demorei 2 minutos. Fecha a janela aí, ô doido, tá um frio do caramba. Mano, tá frio, rapaziada. Só que eu fui desafiado pros moleques lá embaixo, Renan, vem comigo. Eu vou jogar, irmão. Você tá na live ou já não, parou? Tô jogando, tá no meio da partida aqui, ó. Tomando um tererezinho. E olha lá, meus amigos tá aqui, ó. Ó, cadê o Renan? Cadê o Renan? O que você quer fazer? Mano, eu vou encher o fute sabão. E mas vou. Vai encher? É, vou encher não, vai só ligar o botãozinho lá, vai encher. Vou pegar minha coberta, que hoje tá frio, 14 graus. E, mano, os moleques tá lá embaixo falou que não tinha coragem. Eu vou. Mano, eu fui buscar minha câmera no quarto e falei, mano, vocês estão vendo que eu não tenho coragem? Eu vou irritar o Renan, quer saber que você tá jogando. Eu tentei entrar pela porta aqui antes de começar eu o vídeo. Você batendo aí, na hora que eu fui falar com você, eu até mandei uma mensagem no seu WhatsApp. Falei, você veio aqui? Sim. Às vezes você tava precisando de alguma coisa, importante, né? É, importante. Que, ó, pra tirar o do jogo tem que ser muito importante, velho. Tá vendo, né? Eu consegui? Conseguiu. Então, eu tô me sentindo importante hoje, mano. Eu me senti importante. Vai lá jogar, Renan. Ai, irmão, eu machuquei minha mão no futebol sabão, mano. É, mano, hoje a gente brincou no futebol sabão o dia inteiro e o Renan caiu em cima da mão porque... O futebol sabão escorrega, mano. Você que não viu no vídeo do Renato, mano, o bagulho é engraçado, é divertido. E hoje a gente brincou o dia inteiro já. Então... Só que na primeira brincadeira, o Renato tava tipo seco. Ah. Aí eu caí com a mão em cima da barriga. Você caiu aí em cima da mão. Não deslizou. Tô morrendo no gás. Aí minha mão tipo dobrou assim no meu peito. Eu vou estralar, mano. Daí inchou um pouquinho aqui. Então. Aí logo vai passar. Mas já passa. Mano, eu vou lá então. Você vai fazer isso, velho. Eu vou, velho. Sério, eu vou, mano. Mano, vai girar essa noite. Vai colocar umas 3 blusas. Não, eu vou pegar meu moletomzão. Esse moletomzão já dá. Eu acho que eu vou pegar uma cobertona de oncinha que eu tenho. Dorme e vou dormir. Vazio. Nossa, Léo, eu vou. Não, se murchar dormindo vai ser mancado. Se murchar dormindo vai ser mancado. Eu já vi a maldade. Eu tô sem sono. Sai daqui. E você tá com sono? Não, eu vou dormir mais tarde. Tô de olho no você, Renan. É, vamos embora. Olha, tá trancada a porta. Desgramado, tranca 5 vezes a porta. Essa porta é um segredo. É, o segredo é de fechar. Mano, bom jogo pra você. Boa sorte. Não, quando você tiver um tempinho ali, daqui a pouco eu vou parar de jogar. Ah. Eu vou lá ver se você tá dormindo mesmo. Daí demorou. Você pode ligar a câmera, ver gravar eu chegando lá. Demorou. Eu tô duvidando. Tá vendo, rapaziada? Meus amigos estão duvidando da minha capacidade de dormir essa noite só porque, mano, tá 14 graus, meu parceiro. Boa sorte. 14 graus. Eu vou boa dormir. Sorte. Eu vou, bom, obrigado. Eu vou dormir, fi. Rapaziada. Olha onde que tá o... Não. Ai, galera, coração diz que se não eu uso. Galera, tá no que todo mundo vai animar. A festa começou, ninguém vai ficar parado. A música no ar, e bem na contagia. O som é pra você, libera a energia. Já perdi o tempo, vi a cama, fiquei tímido. É, mano, eu tô gravando. Vocês não me desafiaram dormir no futebol sabão ali? Peguei a câmera e vou gravar. Vai, eu vou, mano. Você já dormiu agora há pouco, você tava dormindo. Fala, você falou pro público. Não, eu dormi de tarde só, mas eu vou dormir essa noite. Uma friaca dessa? Eu vou, mano, tô falando pra você. Naquele negócio molhado. É, tá agindo um pouquinho. Cheio de sabão. Cheio de sabão. Ave Maria. Eu já fui no quarto do Renan, viado. O Renan já contou que quebrou a mão, que me machucou a mão, que derrubou no sabão. Ei, tá acordado? Tá, eu fui pela janela dele, não abri a porta pra mim, eu bati na janela dele e tava lá. Léo, abriu. Oi. Falar um negócio pra você. Pode falar? Você tá doido. Sua mãe não falou pra você que mentir é feio, velho. Por quê? Você não vai aguentar, moço. Eu vou, mano, te juro. Tem um monte de vídeo no meu canal dormindo. Não. Eu também acho que você não vai ter coragem de aguentar. Vou não. Apostar. Sinceramente. Vamos apostar, vamos apostar, vai eu perder. Você aguenta? Ô Miguel, você já tava. Eu aposto R$200 do Gabriel que você não vai aguentar. Não, eu aposto R$400 que ele não vai aguentar. Então, eu aposto 200 mais 400 dele, porque 200 é dele, que eu aposto 600 dele. 600 dele. Demorou, perdeu. Agora. Eu vou encher o colchão.
E o Renan vai vir, ele falou que depois que ele jogar, ele vai mostrar eu dormindo ali. Ele falou pra mim dar rec na câmera e ele vai gravar. Você vai perder, você tem certeza disso? Eu dou mais R$200 se o Renan acordar lá do quarto agora pra vir jogar com nós. Tá, não, ele tá jogando. R$200. Não, ele tá jogando e não vai vir. Mas daqui a pouco ele vai descer, quando ele acabar a partida, ele já vai pegar a minha câmera e vai gravar ali. Só amanhã de manhã, então. Rapaz. É, porque o Renan joga tem muito tempo. Mano, já mostrei o horário. Vamos ver que horas são agora. Horário agora, 1h26 da manhã. Eu vou ligar o colchão. Demorou? Rapaz, eu tô olhando ali. Eu vou ligar o colchão. Vocês vão ver. Vamos perder o seu dinheiro. Eu tô olhando ali. Tem floco de neve lá, cara. Não, tá geando hoje. Hoje tá. Tá todo mundo de blusa, tá vendo, rapaziada? Tá frio, mano. Rapaziada, a grama, ela chega a tá gelada, velho. Geladíssima. Deixa eu ver onde que liga esse brinquedo aqui. Onde que liga? Será que tá ligado na tomada? Tá ligado na tomada ali. Liguei o brinquedo! Mano, vou esperar o brinquedo encher. E eu vou dormir essa noite aqui no Futsabão, rapaziada. Eu vou deixar enchendo. Gui! Eu vou, viado. Eu vou, viado. Nego, mas tá molhado, viado. Não tem problema, Gui. Eu vou pegar minha coberta, meu travesseiro, Diego, e eu vou dormir. Um minuto. Eu só quero mostrar a temperatura que tá aqui na cidade. O Renan já mostrou. Mostrou? Mas mostra de novo, pra não, ninguém ter dúvida do que tá acontecendo. Tempo, cadê? Eu tenho um baú aqui do coisa. Calma aí que eu vou achar. Um segundo. Mano, tá enchendo, viado. Tá enchendo. Achei, peraí. Aqui, achei. Tempo. Ah. O meu tá como... Calma que tá em balneário. O meu tá com balneário Camboriú. Sei lá, eu vou colocar aqui, mano. Coloca Londrina. Tá fazendo... Aqui, ó, Londrina. 14 graus, mano. Rapaziada, não é mentira, 14, mano. 14, viado. 14 graus. Eu tô batendo os dentes já, viado. Viado, tá frio, mano. Eu te juro. Você quer coberta? Eu tenho... Me desafiaram. Ó, rapaziada, pode ver que o canto da piscina, a gente brincou hoje, ó. Ai, mano, tá muito, muito, muito gelado. É água com espuma. A gente brincou hoje. Mas, mano, eu vou dormir ali no meio. E eu vou passar essa noite aqui, mano. No Futsabão. Futsabão, mano. Eu vou passar essa noite aqui no Futsabão. E vocês, mano, ali dentro, me desafiaram R$600. Pra quê? Pra me dormir. Ah, ganhei. Ganhei, viado. Porque eles não sabem da minha capacidade. Eu sei. Você sabe que eu vou ganhar, né? Dormiu no touro mecânico ou o quê? Dormi no touro mecânico e eu também dormi, mano, no cotonete. Ah, não. Todo brinquedo inflável, eu me tiro esse desafio pra mim. Mano, pra mim, eu vou passar uma noite. Hoje tá... Mano, olha isso aqui. Vai, puta porra. Mano, caiu a escada, viado. Nego, mas aquela vez... Olha aqui, rapaziada, caindo a água, viado. Olha aqui. Deixa eu ver, calma aí, deixa eu ver. Não, tá muito gelado. Viado, boa sorte, Léo. Não. Tá enchendo o Gol Sabão, e eu vou lá pegar minhas coisas ali no meu quarto pra mim dormir essa noite. Gui, dá uma dica, quer dormir um comigo? Vou nada, eu tô na minha cama quentinha, assistindo televisão, mano, vendo filme, Netflix, pega um rodinho e um bagulho e vai passando rapidão, mano, pra dar uma secada, porque eu acho que tá molhado até lá no meio, mano. Verdade, mano. Sério mesmo. Bagulho tá enchido, Futsabão tá no jeito, eu vou pegar minhas coisas e vou dormir essa noite aqui, rapaziada. Mano, se vocês gostam do meu vídeo muito louco assim, velho, de madrugada pra vocês, já deixe muito like e comente, mano, comente. Já escorreu um pouquinho de água aqui e lá no meio também tem água porque a gente brincou hoje. Então eu tô com receio de dormir no molhado. E meu Deus, nessa geada, mano, tá frio pra caramba. Mas, mano, eu vou cumprir esse desafio, vou lá pegar os bagulhos. Mano, vou lá pegar coberto. Meu Deus. Vocês não... desafio, tá devendo dinheiro. Eu não desafiei. Tá devendo dinheiro. Eu não desafiei. Eu também. Você apostou, não. Você apostei, fez pior. Você fez pior. Gui, não perderam o dinheiro agora? Perdeu, filho. Ó, eu apostei R$200 dele. Sim. Ele apostou mais uns 400. Se o Renan acordasse, mas o Renan não acordou até agora. O Renan tá jogando, fi. Tá, mas eu falei que o Renan ia vir. Não, eu apostei. Não, pera lá. Eu falei que o Renan ia vir. Ó, já tá dando briga. Já tá dando briga, porque eles estão com medo. Eles estão com medo. Eu vou pegar minha coberta, meu dredãozinho. Ah. A hora tá vencendo. Boa sorte, Renan. Não, você vai ficar, você vai ver, eu ver. Tchau. Não, já estão desistindo. Ainda bem que eu não vou dormir aqui hoje. Tá tudo bagunçado na minha cama. Travesseiro ok. Edredom. Ok. Mano, tudo fechadinho. Rapaziada, eu tenho meu quarto perfeito. Eu tenho um ar-condicionado que esquenta no quente. E eu faço isso, mano, pelo desafio, mano. Pelo vídeo, pela emoção, sabe? Vai falar aqui. Ah, é youtuber Nutella. Nutella o caralho, filho, né? Vai dormir ali, ó. Vai dormir ali, ó. Porque o negócio é desafio, parceiro.
Pode mandar, mano. Manda desafio nos comentários que o Leozinho vai fazer pra vocês, mano. Esse aqui é um mega desafio, vocês vão ver. Mano, pegar meus bagulho, travesseiro, coberta e vamos partir, filho. Misericórdia, que peso tá isso aqui. Mano, tá aí. Rapaziada, agora vem o grande... Mano, tá tudo molhado, tudo, tudo. Eu vou até escorregar aqui. Mano, tem muita água e muito sabão. A gente jogou detergente e a gente jogou também... Ah, já me molhei inteiro. Rapaziada, a gente jogou detergente e sabão. Olha isso aqui, mano. Tá molhado. Isso aqui é sabão, mano. Tá escorregando. Eu joguei tudo molhado aqui. Eu vou passar essa noite aqui, mano. Me desafiaram. E agora, fi, vocês perderam. Mano, minha cama tá montadinha. Agora eu vou ali com a rapaziada montar a narguinha. E na hora que eu for dormir, realmente, eu volto com vocês e mostro desde então o horário tudo certinho. Demorou? Mano, tá muito escorregando. Misericórdia. Mano, tá todo mundo olhando. Lá dentro não tá acreditando, viado. Tá muito frio. Mano, tá muito escorregando, velho. Como que eu desço aqui? Eu não sei. Eita, pô. Sai. Montei, filho. Voltou já. Perderam. Última chance. Não, você tem que... Perder o quê, tio? A aposta. Você tem que dormir e acordar ainda. Você vai demorou. Você vai demorou. Dormir, Gui. Gui, você sabe. Você sabe, Gui. Neguinho, ele vai ganhar, eu tenho certeza disso. Perderam, filho. Eu não acredito. Eu não perdi nada não, porque aproveitando aqui que tá registrado, eu apostei 200 do Gabriel. Ele sim, acertou. Mas eu achei também que o Renan ia acordar. Não, o Renan tá jogando. Vai ter que discutir de novo. Mas ele não, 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 não vamos discutir, não, não, não. Perdeu, filho. Vou falar rapidinho. Não vai falar nada. Deixa eu falar. Perderam, não, perderam. Não, não, eu não vou dar chance pra eles desistirem agora, não, mas eu é já fiz todo o trampo. Vem aqui, é bom pra você, juro. Mesmo? Juro, olha aqui. Eu apostei 200 dele, ele apostou 400 dele, mais 200 mas, que o Renan ia acordar. Já deu 800, ele a tá... A minha aposta lá. É só o Renan acordar e vir aqui. Não, tá, não, a minha aposta tá registrado, aí. Leozinho. Mano, registrado, tá registrado. Vai ganhar dinheiro, irmão. Sabe? É, não, não, perdeu, não, pera lá, você é amigo meu, amigo do Léo? Você sempre foi amigo meu, desde 1900. Aposta é aposta, não existe amizade. Porque pagar aposta, pagar aposta. Não, mas... Melhor vídeo. Ideia. Não, sinceramente. Não, você... Não, eu não vou... Ó, rapaziada. Só vou voltar agora, na hora que eu for dormir. E eu só quero dinheirinho no meu bolso. Só isso que eu quero, meu amigo. Porque o trampo que deu pra subir, descer e ligar tudo... Mano, 14 graus e eu tô soando, fi. Eu tô na estiga pra gravar esse vídeo, viado. Eu quero cumprir esse desafio. Vocês estão... Fodi... Não vou falar porque eu sou... Family friends. Mano, até daqui a pouco eu vou mostrar dormindo. Já, vocês vão ver o bagulho doido. Eu vou ganhar esse dinheirinho aí, fi. Vocês vão ver. Rapaziada, já tá indo embora. Alguém perdeu dinheiro. E vai perder dinheiro, hein, Gabs? Mano, eu já vou dormir também. Rapaz, vai colchão grande, moço. É, mano, hoje eu vou dormir confortável. Só tá meio gelado, tá molhado. Rapaziada, não, ficou chique, ficou grande. Olha lá, olha a Renan desceu. Olha lá, fala agora. Viu? Fala agora. Mano, agora, ele veio mesmo, ele caralho. Veio. Meu Deus do céu, que filho do cara. Mano, rapaziada, camiseta. Mano, já passou um tempinho. Se liga que horas são 2h28. Mano. Tá molhado ainda, não, tava olhado. Que na, hora, aqui? Na hora que você não tava aqui, Renan. Mas tipo, você tava... Mano, tá frio, viado. Na hora que você tava no seu quarto jogando, eu entrei ali e joguei os bagulho lá dentro, sabe? Misericórdia, mano. Caiu água aqui. Tava cheio de água ainda. Aí eu entrei lá dentro, molhei tudo minha calça. Ai, que frio. Mano, já vou dormir. Apareceu que nem que eu desci aqui. Hã? Não sei nem por que eu desci aqui. Mano, você veio conferir se eu tava dormindo. Sim. Ai, gostoso. Eu tô gostoso. Doce Vitor. Falou, amigo. Falou, boa véio. Sorte. Gabs, falou, Leozinho. Amanhã, se eu amanhecer dormindo, você já tá me devendo R$800. Esse deu, filho da mãe deposito. Não era pra ter descido aqui. Você me deu um prejuízo, cara. Deu, viado. Ele falou que você não ia descer. Eu falei que você ia descer. Ah, então eu tenho que ganhar, então eu vou. Eu te dou um outback. Eu te dou um outback. Não, aí já, eu acho já injusto. 400, eu acho injusto. Não, você nem sabia. Outback. Não, R$400 de outback. Tá bom. Mas você vai deitar no, direto no plástico ali? É? Rapaz, coloca uma coberta e deixa dentro da coberta e coloca outra coberta em cima. Você vai congelar ali naquela borracha. Eu durmo de conchinha.
Tipo, eu vou deitar na coberta, virar, fazer caracol, sabe? Ah, entendi. Bonitinho. Mas tá muito pouco, mano. Tá muito sereno, velho. Mano, tá. Eu também acho. Mas eu. É, mano, eu vou cumprir o desafio, viado. Esse aqui, ó. Desafiou. Exato. Tomou no zóio. Tá com sono? Vou pra minha cama. Minha coberta. Eu vou pra minha cama boa também, noite. Mano. Boa noite. Mano, boa noite. Só ajuda eu a deitar ali? Segura aí. Você quer que eu coloque você? Eu quero que você me põe pra dormir. Vai logo, tô com frio, mano. Boa noite, amigo. Boa Deus. Sorte. Boa noite, eu vou meu dormir. Querido. Só acorda com gelado, Jack. Amanhã eu quero que tá dinheiro ali. Na conta. Agora você pula. Entrei. Tô. Vai logo, Léo, tô frio do caramba. Morreu toda coberta, o sereno. É lógico, tá sereno pra caramba. Nossa. Eu vou dormir. Tá a câmera então. Tá a câmera aqui, ó. Tá aqui, ó. Bota aqui, ó, de pé. Ah, tá todo molhado, mano. Pega logo. Pesado, ai. Caramba. Ai. Rapaziada, vocês se viram pra ir, né? Você abre lá pra eles? Não, demorou. Rapaziada, eu vou dormir aqui. Mano, tá tudo gelado. Te juro. O travesseiro ficou aqui, mano. Tá tudo molhado de sereno. Eu vou virar ele aqui, ó. Mano, eu vou dormir. Mano, eu já fiz um casulinho. Sabe quando você faz assim, ó? Levanta a perna, joga o edredom por baixo. Aí ele fica por baixo, assim, ó. Bem aconchegante. Vou dormir assim, velho. O ruim é aquele holofote ali em cima da casa, misericórdia. Tá uma luz na minha cara, mas eu deixei ligado porque vocês me veem, né? Senão ninguém ia ver nada. Mano, eu vou dormir, tô morrendo de sono. Mano, agora exatamente são 2:30 da manhã. 2:30 da manhã, ó. Mano, é isso aí, eu vou dormir aqui mesmo. Vocês vão ver, mano. Eu vou cumprir esse desafio e ninguém vai me impedir. Meu quarto ali, cheio de LED. Ai, podia estar no meu ar-condicionado quentinho. Mas não, mano, eu tô aqui no frio, vou cumprir esse desafio. Ai, meu Deus, nossa, chega a tá molhada a ponta do travesseiro. Mano, deixa eu colocar a câmera aqui, ó. Eu acho que vai tá gravando certinho. Aqui, será que tá? Eu acho que vai gravar, rapaziada. Ai, meu Deus do céu. Mano, eu acho que vai gravar certinho, daí mais ou menos. Eu vou dormir, mano, até amanhã. Tá frio pra caramba. Meu Deus do céu. Pô, o tênis eu ganhei origem. Quê? O tênis eu ganhei, vou mostrar o tênis aí. Sai daqui, Renan, vou dormir, viado. Aqui, mano. Deixa eu ver esse tênis. Viado, aqui é inédito, mano. Eu não acredito, viado. Na hora que eu vou dormir, o Renan chega com o tênis. Original? Original. Deixa eu ver. Air Force. Nossa, que louco. Vou jogar aí pra você ver. Joga aí. Olha esse post dele do Nike. Nossa, mano, que louco, Renan. Tem gel dentro. Mentira. Não, tem que curar, né? Que louco, mano. Caralho, viado, que bonito. Renan do céu, que tênis bonito, mano. Eu saí pra mostrar isso aqui pra você, mano. Tava uma geada aqui fora, manda aqui de volta. Ai, meu Deus do céu. E se eu jogar errado? Não, eu pego. Sério? Uhum. Eu acho que é melhor você pegar certo, joga. Então, vai. Vai. Sujou? Sujou. Mesmo? Não, sujou só a graminha, só. Ah, então tá bom. Nem... Ah, cartão da mãe. Mas foi sem querer. Não, sujou não. Sujou não? Só um pouquinho? Um pouquinho só. Renan, vou dormir, viado. Falou, boa noite. Boa noite, mano. Eu ia embora com meu tênis novo. Mas eu gosto. Ué, tênis. Bonito, hein, mano? Bonito, né? Nossa, você é mancado, parabéns. Tá muito frio. Falou, menino. Até mais. Falou, velho. Meu Deus. Mano, vou dormir. Mano, olha ali. Ô, Renan, olha meu quarto, como tá piscando. No motel. Mano, eu vou colocar a câmera aqui, ó. Mano, acho que ficou top. Mano, eu vou deitar aqui agora, rapaziada. Eu vou dormir. Até amanhã. Fiquem com Deus. E é isso aí, mano. Valeu. Vou pegar no sono aqui. Mano, eu tô me sentindo desconfortável ainda. Tá molhado. Mercado do céu, não acredito que o Léo tá dormindo aqui mesmo, desse jeito, eu tô tremendo. Mano, eu desci lá do meu quarto, tava lá no quentinho, bem gostosinho, dormindo. E eu falei assim, não, vou ver se o Léo tá dormindo mesmo. E eu, tipo, nem coloquei blusa, só desci aqui rapidão. E a situação do caboclo? Ah, velho, eu não botei fé não que ele dormiu mesmo, velho.
Eu tô morrendo de frio. Mas vou deixar a câmera no mesmo lugar que ele deixou. Vou deixar a câmerazinha. Ai. Nossa, tá molhado aqui, meu. Calma, eu vou entrar pelo outro lado. Ai, que frio, Jesus do céu. Ai, molhou meu pé. Molhou meu pé, desgramado. Ai, que água gelada, mano. Eu nem coloquei calça pra descer aqui. Eu ia descer aqui, eu vou falar assim, o Léo não vai estar dormindo mais aqui, não. Se eu for pisando perto dele, a água vai escorrer nele. Então, ó, não vou chegar perto, porque senão a água vai invadir o... a coisa dele, mas vou deixar a câmera aqui, mano. Boa noite. Bom dia, rapaziada. O sol da pega agora. Ai, mano, dormi, velho. Tô quebrado. Tô suando também. Nossa, tá sol pra cacete. Mas dormi aqui, mano. Já peguei a câmera assim que acordei. E aí, cumpri o desafio, né? Vocês também ficam meio lesados quando vocês acabam de acordar? Eu fico acordando ainda, demora um pouco pra terminar de acordar. Nossa, mano, tá muito sol aqui. Mano, enquanto eu tava dormindo, caiu as coisas no meu bolso. Mano, o bagulho, tipo, secou. É mal mesmo. Ó, pode ver. Ainda tá com um pouquinho de espuma aqui, tá vendo, ó? Meio molhado. Mas eu acho que é... Nossa, tem bastante molhado aqui, não secou não. Ai, não, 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 sai daqui, água. Ó. Nossa, tá frio. Mas é isso, rapaziada. Sejam todos muito bem-vindos a esse novo dia. Mano, cumpri o desafio. E agora o Vitão e o Gabi estão me devendo dinheiro, porque eles apostaram comigo. Deixa eu ver quem tá em casa nesse momento agora, porque quem já acordou também. Nossa, que soluço. Tá acordando ainda. Sabe que o Renan já acordou? Renan e o Gui? Mano, eu acho que eles não vão acreditar que eu dormi. E eu, se eu tivesse na minha situação normal, ai, mano, eu teria acordado e voltado a dormir, sabe? É, deixa eu ver que horas são. Mano, 10h25 da manhã. Já tá um solzão. Eu sinto que se eu tô na sombra, eu sinto que eu tô na sombra. Mano, tá frio. Eu fico no sol, dá calor. É, eu acho que eu passei bastante friozinho de noite. Mas nem cheguei a acordar, eu me cobri inteiro assim até a cabeça. E eu acordei agora só de manhã porque, mano, o sol tava bem em mim. Tipo, olha esse quadrado, eu tava bem ali, eu tava começando a suar, sabe? Aí eu acordei. Mas eu acho que se não fosse por isso eu estaria dormindo ainda, que eu tô morrendo de sono. Bom, gente, vamos levantar. Vamos ver quem tá acordado nessa casa. Acabou. Meu amigo. Agora vai desmanchar. Agora eu quero só ver meus amigos acreditar em mim que eu dormi aqui, porque ninguém viu acordar, ninguém tá aqui. Vou mostrar pra ele o vídeo. Ô, Ti. Não tá. Renan? Oi. Acordado? Pode entrar? Pode. Renan. Acordei, mano. Acordei. Acordei, tipo, o sol pegando em mim. Porque, mano, fez frio, hein? Mano, fez, velho. Nossa, mas, senhora. Tipo, assim, eu acho que... de dormir aqui dentro. De noite eu passei frio, mas chegou de manhã e acordei por causa do sol. O sol tava bem no meu quadrado, assim, ó. Misericórdia. Mas passou muito frio? Mano, passei. Mas eu cobri, tipo, toda a cabeça, sabe? Uhum. Acabou de acordar também? Eu tava mexendo um vídeo aqui que saiu no canal. Não, demorou. Vou acordar alguém e falar que eu consegui dormir. Boa sorte, velho. Mano, eu fiquei com medo de você pensar que eu não dormi lá, eu porque... Eu vi, eu olhei aqui, dá pra ver aqui da janela. Sério? Ah, dá pra erguer o pescocinho ali e ver que você tá lá. Não, cumpriu o desafio, mano. Eu tô me acordando ainda. Você também tá? Aham. Uhum. Rapaziada, pode ver, mano. Quando acorda, tem aquele processo todo de acordamento, sabe? Você não consegue, pá! Acordei, não. Tô acordei agora. Ô, Gui. Gui. Posso abrir? Não. Hã? Não, só falando que eu cumpri o desafio. Muito bom dia. Bom dia, né? Dormi. Conseguiu? Acordei. Mano,
Eu passei frio aqui dentro. Eu passei também. Eu só acordei agora porque ficou um quadrado de sol em cima de mim. E eu acordei suando, acredita, mano? Não, lá fora deve estar por causa do sol, né, mano? Diretão. Isso. Nossa. Mas de noite eu cobri até a cabeça, mano. Você ganhou 800, pô. Eu ganhei. Do Gabs e do Vitão. Já vou mandar, já. Parabéns, é que se for um desafio que eu não tenho coragem, sério mesmo. Sério? Uhum. Aí, ó. Vamos tomar um café? Vamos. Eu vou descer pra tomar um café. Tá bom. É, rapaziada, vocês estão vendo que o desafio foi cumprido. Meu Deus. Tirene. Oi. Você viu que eu dormi lá fora hoje? Olha, eu fui lá no fundo, eu não acredito no que eu vi, Leozinho. Sério. Você é corajoso, hein? Eu passei uma fria essa noite, Tirene. E olha que foi uma das noites mais frias aqui em Londrina. Verdade. Ontem a gente olhou, tava 14 graus. Eu acho que era 14 graus. O Renan olhou e o Gui olhou. Aí a gente tava ali na zona, eu vi que você arrumou. Sim. Tava meio bagunçadinho, né? Pô, então, aí eu pensei que você tivesse visto eu dormir, você viu? Eu vi, só que eu fiquei com dó de te acordar. Eu falei, ou eles passaram aqui zoando, brincando, mas daí só tava você? Não, foi um desafio, me desafiaram a dormir lá, Tirene. Caramba. E eu aceitei o desafio, bati. Você foi corajoso, hein, Léo? Tá vendo, rapaziada? É isso, mano. Eu cumpri o desafio, passei uma noite inteirinha ali no Futsabão. Deixe muito seu like, se inscreva no canal. Mano, esse vídeo foi surreal, tá ligado? Surreal de verdade. Eu não acreditei que eu fiz isso, acho que eu vou ficar um pouquinho gripado com dor de garganta. Mas tudo bem, mano, porque aqui desafio dado é desafio cumprido, demorou? Então é isso, mano. Vou deixar o vídeo aqui, se você gostou, deixa o like. Valeu, falou, fui. Ô Gui, todo mundo desceu aqui. Uhum. Thiago tá nisso aqui. Tirene aqui também. Perla Reis! Fala oi! Perla Reis, sabe o que o tio Léo fez hoje à noite? Nem ligou pra mim? Ela tá boiando. Mano, o que você fez? Eu passei uma noite no Futsabão, velho. Nesse treco aqui? Passei, viado. E hoje ficou muito frio. Eu já acabei esse vídeo, mas só porque você chegou eu queria te contar. Te juro, viado. Pra quem passou uma noite numa cama que eu montei num quarto, não vai passar num negócio daquele ali? É? Mano, mas tava frio, viado. Tava, tipo, gelado. Tava molhado. Você sabe que nós brincou ali ontem. Nossa, mano, eu falava pra você, não entra ali nem por 500 reais de novo. Sério? Tô mole, viado. Eu também, viado. Mole, tipo assim, se alguém me bater aqui, eu caio, mano. Você tá maluco, mano. Mano, eu fiz esse desafio, viado. Não, foi hard. Eu vou acabar esse vídeo, mas eu voltei só porque chegou agora, mano. Não, da fechou. Hora. Foi da hora. Ah, moleque, mano. Eu queria contar pra todo mundo isso aqui. Gostou, Pérola? Sim! Uhul! Pula, pula, pula! Pula, pula, pula! Criança acorda numa animação. Criança acorda. Ô, Pérola. Tá. Quer jogar bola depois? Ó o golzão. Eu quero jogar bola. Uhul! Jogar bola. E quer que eu pego pra você? Sim. Vou pegar. O Jambai vai pegar. Pérola Reis, ó a bola. Yuhuuu! Yeah! Jogando gol, faz gol! Gol! Chuta, chuta! Uhuuu!